quebrador, ferrar macho. Obrigada, obrigada. Falo mais quando todos os criadores já fizeram a programação com meses de antecedência. Batuta. Sim. Para a pergunta. Só que suplementar foi quando cheguei à faculdade, estava lá o Gastão, e o Gastão ofereceu-se para dirigir pessoas que não tinham muita poesia, e por essa direção começava por ele a analisar poema por poema, tecnicamente, as sílabas, as acentuações, os ritmos, as rimas internas, tudo isso que era, digamos, a base técnica indispensável. Cada despedida eu vou te amar desesperadamente. Eu sei que vou te amar.